Bem, pessoal, agora eu quero mostrar para vocês essa moto aqui, ó. SHI 175, tá? Essa moto aqui, ela é uma trailzinha para uso urbano. Eu quero mostrar para vocês todos os atributos da moto, legal? Vocês podem ver aqui, ela é toda full LED, a iluminação. Freio a disco na dianteira e na traseira. Eu achei bem legal o detalhe da pinça do freio dela, ó. Bem diferente a pinça do freio. 175 cilindradas. Ela é carburada, tá? Vou mostrar pra vocês o painel aqui, ó. O painel dela tem conta-giro, velocímetro, odômetro total. Tem esse para-brisa aí. Partida elétrica. Pessoal, uma moto dessa hoje vai custar menos de 16 mil reais. Então, pra quem quer aí uma ótima relação custo-benefício, tá aqui uma moto legal. Vou mostrar pra vocês o motor dela, ó. Bem legal, né? Bem bonita a moto, né? O banco dela tem dois níveis, ó. SHI 175. E ela tem a partida elétrica, mas tem o pedal de partida também, ó. Resumindo, pra quem gosta de alguma coisa retrô aí, essa aqui é retrô de verdade. Pessoal, até os próximos vídeos. Valeu!